não voltes. Isso é bom. Segundo os mensageiros, o rei Ricardo foi capturado. Exigem um resgate para libertar. Que notícia tão triste. Aumenta já os impostos e quanto mais conseguires, mais receberás. Isso é bom. Muito bom. Guardas! Sigam-me. Temos muito que fazer. Enquanto a ti, Ricardo.
fica por lá, sozinho. Thank you.
de grandes amigos, cada qual com a sua história. Thank you.
Sim, de preferência depois de uma boa refeição. Claro, barriga vazia, ninguém pensa bem. Thank you.
que o salvar. Mas como? Já sei. Lady Marian. A Lady Marian? Sim, ela mesmo. Deve ter comida pelo meio, só pode. Vamos trazer o jantar. Espera também. Agora é só chegar à casa também. Olha para dentro da mão triste e diz-me, dá-lhe igual.
Thank you.